Farão, eu tô todo arrepiado para falar isso aqui. Olha para cá, tá disposto a obedecer a Deus? Está disposto a pagar o preço por causa dessa chamada? Então pega isso aqui e leva para casa. Se você está disposto a pagar o preço, aprenda. Nem sempre você vai estar aonde você quer. Nem sempre Deus vai te levar para onde você ora. Vai ter momento que Deus vai dizer: vai para a favela, vai para o hospital, entra no prostíbulo, prega a minha palavra, vai lá. Senhor, mas eu não queria ir. Você não vai aonde quer, você vai aonde eu quero que você vá. Uai, seu app de vídeos curtos.